Boa tarde a todos, sejam muito bem-vindos para a coletiva oficial de imprensa do Campeonato Pernambucano Bet Nacional 2024. Desde já a gente agradece ao Clube Náutico Capibaribe e ao Esporte Clube do Recife por disponibilizarem aqui a presença do atleta Rafael Thierry, do técnico Souso, do técnico Alan Al e do capitão Rafael Vaz. Né? Esse ano o campeonato está na edição 110, essa é a 20ª final entre Náutico e Esporte. E antes de começar, a gente vai apresentar alguns números para vocês. O Campeonato Pernambucano, este ano, ele tem a maior média de público do Nordeste e a maior média de público dos últimos 10 anos, mesmo sem o programa Todos com a Nota. Então, o campeonato é um sucesso total. A gente vai apresentar aí alguns números de audiência também. A TV FPF está transmitindo ao vivo esse evento, né? Então, a gente já pede, se você ainda não se inscreveu no nosso canal, se inscreva. A gente vai ter 16 competições aí ao longo do ano. Daqui a pouco a gente começa o Pernambucano Sub-20, Copa Pernambuco Sub-13, Sub-15, Sub-17, Pernambucano A2, Pernambucano A3. Então se inscreva aí no nosso canal. Foram mais de 2 milhões de visualizações apenas esse ano. Os números da Goto também, mais de 11 milhões de visualizações em todos os jogos transmitidos pela nossa parceira aí no stream, né? Então um número bastante relevante, bem acima de outros campeonatos estaduais proporcionais aí que eles estão transmitindo aí ao longo do Brasil. O clássico dos clássicos, né, foi o nosso jogo de maior audiência na TV Globo. Foram mais de 2 milhões e meio, né, a audiência. Só para vocês terem ideia, esse número só foi menor do que o jogo do Brasil na Copa do Mundo, ou seja, que o país inteiro para. Então, o nosso público, o torcedor pernambucano, ele é apaixonado, ele é fiel e ele está na expectativa muito grande por essa final aí dessa 110ª edição do Campeonato Pernambucano. E para a gente começar, a gente vai explicar algumas regras, né? São 30 minutos de entrevista coletiva, cada jornalista vai poder fazer uma pergunta para cada clube ou para o técnico ou para o capitão. Depois que todos fizerem a pergunta, a gente segue até completar o tempo que foi combinado com as duas assessorias. Então, vamos dar início. Quem fazer a primeira pergunta? Alguém se habilita? Aqui. Boa tarde. Começa perguntando para o técnico Mariano Souso. Mariano, sou Osmar Cordeiro, da Rádio Clube. Como é que você enxerga esse momento que chega o Sport? Foi líder da fase regular do Campeonato Pernambucano, ficou na primeira colocação de seu grupo da Copa do Nordeste, mas não venceu o Náutico nos dois confrontos que teve até aqui nas competições. O que é que vocês planejam e planejaram ao longo da preparação para fazer de diferente, para entrar nesse espírito de decisão, buscando algo a mais? Boa tarde a todos. Bom, para nós é um jogo significativo pela condição de final e pela particularidade de enfrentar um clássico. Agora jogamos contra Náutico, são dois jogos que eu acho que formam parte da história, mas temos possibilidade de jogar, de tentar impor condições, e é uma oportunidade transcendental para nós. Estamos focalizados, mentalizados em essa final que tem dois jogos. Amanhã temos que fazer um jogo muito estratégico. Eu acho que é um jogo com dificuldade. Eles foram uma equipe forte dentro de sua casa, mas nós temos argumentos para poder tentar vencer e fazer um jogo que identifique o Sport. Agora perguntar para o técnico Alan Al, como é que você enxerga o Náutico chegando moralmente para essa decisão após os últimos compromissos e se fisicamente é capaz o Timbu de ter sua equipe com as principais peças atuando ou se pode ter algum desfalque por conta de questão física? Boa tarde. Tá
Boa tarde. O fato de você chegar numa final de um campeonato difícil e tão representativo como é o pernambucano, já responde a pergunta por si, né? Moralmente, a gente chega muito forte, até mesmo porque a gente chegou na final por méritos, oscilamos na Copa do Nordeste em alguns momentos, e a gente sabe que a dificuldade ela vai ser muito grande. Enfrentamos a equipe do Sport em dois momentos distintos, sabemos da qualidade do adversário, do trabalho, e ao mesmo tempo, por se tratar de uma final, de um clássico, a gente tem total possibilidade de brigar pelo título. É isso que a gente vai fazer, sabendo, repetindo mais uma vez, das dificuldades, mas ao mesmo tempo das nossas condições plenas de se jogar uma final de igual para igual. Tenho certeza que vai ser um grande jogo, um grande espetáculo para todos, e os 180 minutos aí vão dizer o melhor desempenho, né, nessas duas partidas, porque é um campeonato à parte, totalmente diferente do que foi jogado anteriormente. E em relação aos atletas, você perguntou? É. Nós não temos a condição do Paulo Sérgio por suspensão, é uma perda significativa. Estamos aguardando hoje a situação do Patrick e também do Diego. E a gente fez algumas escolhas aí no último jogo, justamente para que a gente pudesse correr o risco menor possível de lesão para essas duas partidas da final. Boa tarde, pessoal. Boa sorte para vocês nessa final. Minha pergunta é para o Rafael, primeiro o Thierry, depois o Vaz. Rafael, dessa mesa você é o único que já levantou a taça do Campeonato Pernambucano, né? Dos mais experientes, dos remanescentes do elenco do Sport. É diferente toda essa final? Você já também disputou uma final contra o Náutico? É diferente? Cada final tem um gostinho diferente? E também falar dessa importância de você voltar de lesão nessa reta final de temporada, de início de temporada do Sport, tanto para a Copa do Nordeste, Campeonato Pernambucano. Boa tarde a todos. Primeiro, é uma alegria muito grande, né, de poder estar em mais um campeonato pernambucano, estar em mais um ano no Sport aqui jogando, e mais uma vez chegar a uma final, né? E com certeza cada final tem sua particularidade, né? Sem dúvida, a gente chega com um grupo novo, um grupo renovado, onde temos a chance e a oportunidade de fazer história no clube. Eu acho que o Campeonato Pernambucano, como o professor falou, é muito significativo para nós. E para aqueles que estão chegando no clube, tem sentido o que é o Campeonato Pernambucano. O que é jogar uma semifinal contra Santa Cruz, com os estádios lotados, com aquela energia, né? Então, a gente chega muito bem. Eu fico muito feliz de poder ter retornado no último jogo. A gente sabe que o atleta, quando fica de fora, é muito complicado, é muito difícil, não é nada fácil ficar de fora e sentindo algumas coisas que você não pode estar ali dentro do campo atuando. Mas eu agradeço a Deus por mais essa oportunidade de jogar uma final de Pernambucano, muito significativa para todos nós, para a comissão nova que está chegando, para atletas novos que estão chegando, que tem a oportunidade de entrar na história do clube. Claro que nós sabemos a dificuldade que é o jogo, a final, o nosso adversário, mas eu tenho certeza e tenho convicção naquilo que a gente vem fazendo, naquilo que a gente vem trabalhando, para que nós possamos fazer dois grandes jogos e, se Deus quiser, conseguir mais esse título para o Sport. Agora para o Vaz, o elenco do Náutico teve uma mudança, né? Uma reformulação, uma parte de reformulação. E você é um dos pilares, não só da defesa, mas do time, vem sendo capitão da equipe. E eu queria que tu falasse um pouco de como é ser essa peça essencial no elenco do Náutico. Você foi poupado na última partida, mas o time do Náutico tem muitos atletas jovens, atletas que vão disputar sua primeira final, você é um atleta muito experiente. Então eu queria que tu falasse um pouco desse teu papel. Além do treinador ser esse cara da palavra de respeito, da experiência no elenco do Náutico. Bom, né? Bom, para mim é um prazer, né, estar vestindo a camisa com um grande clube como o Náutico. Acho que, primeiramente, eu me sinto orgulhoso. Eu acho que... Oi. Vamos lá de novo. Boa tarde novamente.
Para mim é um prazer estar vestindo a camisa do Náutico. Acho que essa responsabilidade me sinto feliz. Acho que todo jogador profissional, tenho certeza que com a minha idade, gostaria de estar passando por esse momento, de estar disputando uma final para um clube com uma grande camisa como é o Náutico. E acho que o nosso grupo, independente da idade, é um grupo muito responsável, muito, muito qualificado. E estamos muito preparados. Acho que esse é o momento. Acho que todos sabemos que a oportunidade não aparece outras vezes. E esse grupo novo, como você mesmo disse, é um grupo vencedor. Eu tenho certeza que, com todo o respeito e muito trabalho, a gente vai chegar nos objetivos finais bem positivo. Boa tarde, pessoal. Boa tarde a todos. Começar com você, Vaz. No jogo contra o América de Natal, deu para perceber a frustração de todo mundo após a partida. E imagino como deve ter sido o vestiário também. O próprio Alan falou sobre isso em coletiva. O quão importante é uma ocasião como essa, uma final, para vocês virarem essa chave de vez, para vocês talvez reconquistar um pouco mais da confiança do torcedor e também mostrar para vocês mesmos, né, que é possível fazer diferente, é possível ter desempenhos melhores do Náutico na temporada. O quão importante é uma ocasião como essa dentro da tua experiência? Bom, frustrante, a gente sabe que realmente foi um jogo muito complicado e saímos um pouco assim. Mas eu acho que o mais importante é que o jogador não pode deixar abater. Eu acho que o torcedor não pode ter memória curta. Ano passado não estava vivendo esse momento, não estava classificado, não estava passando por nada. Eu acho que se o torcedor tem que estar empolgado é agora, porque o clube começou com alguns objetivos e hoje já batemos algumas metas, que era classificar na Copa do Nordeste, era chegar na final do Pernambucano, então não tem por que ter desconfiança. Acho que o grupo veio para um propósito e estamos cumprindo ele até agora. E o grupo é muito responsável e sabe o momento que está vivendo. Então eu tenho certeza, volto a dizer mais uma vez, que estamos vindo forte. Forte porque até agora tudo que nós prometemos para nós mesmos, estamos conseguindo cumprir, que era a classificação e a chegada na final. Agora é continuar trabalhando. Agora para você, professor Alan. Muito se fala sobre essa questão do desempenho. Eu acho que nas últimas coletivas você sempre falou sobre esse assunto, sobre questão de crítica. Mas pouco se fala também que eu acho que desde o começo da temporada que você não tem um elenco completo. Acho que faz uns meses, um mês pelo menos, que você tem de 3 a 5 desfalques todo jogo. Contra o América foi mais que isso. Do teu ponto de vista, quando a gente analisa o Náutico até agora, até que ponto pesa essa questão dos desfalques? Até que ponto pesa o campo em si, o desempenho em si? Boa tarde. Melhor que o microfone? Oi, oi, oi. Então, tá. Boa tarde novamente. Como eu estava falando, quando a gente fala de desempenho, eu acho que o que mais incomoda todos nós e também o torcedor é a oscilação. Né? Desempenho nós tivemos. Nós tivemos que ter desempenho para vencer o Sport, nós tivemos que ter desempenho para vencer o Santa Cruz, nós tivemos que ter desempenho para conseguir uma vaga na final. É a oscilação justamente que nos incomoda um pouco, né? E essa oscilação também parte disso. Nós não tivemos ainda, ou tivemos pouquíssimas vezes, o elenco completamente à disposição. Nós tivemos ali perdas em setores de jogadores que vinham num desempenho muito alto, né? O caso do Cauã, o próprio Paulo, a gente acaba perdendo num momento importante. Então são colocações e situações que a gente precisa analisar com frieza, né? Quando a gente fala de desempenho, dá a impressão que nós não desempenhamos ainda em nenhum momento da temporada. O problema, e que a gente vem procurando solucionar
trabalhando no dia a dia é a gente oscilar o mínimo possível, né? É isso que incomoda. Então a gente tem convicção no trabalho, tem convicção nos atletas, e a gente tem que tirar para nós a nossa melhor versão. Eu acho que isso vai ser fundamental para a gente poder jogar, competir e brigar por um título diante de uma equipe tão difícil quanto é o Sport, né? Tão bem trabalhada. Então a gente tem esse equilíbrio, né? De saber que em alguns momentos a nossa oscilação ela nos incomoda, assim como incomoda o nosso torcedor, mas ao mesmo tempo a gente ter convicção de que nós tivemos grandes desempenhos, e é isso que a gente vai buscar fazer nessas finais. Perfeito. Sosso, estou escondida porque estou refém da tomada. Minha pergunta vai para você. Sobre Romarinho e Filipinho, na véspera do clássico, os dois ainda são dúvidas, e se forem confirmados como desfalques, você pode ter a sua força máxima comprometida. Então, como é que você está lidando com isso e, de repente, já tem um plano B também sendo pensado? Boa tarde. Dia de hoje, vamos fazer avaliação de jogadores, tanto de Filipinho, Romarinho, como de todos. Temos uma sessão de treino mais. A partir de aí, eu faço um rendimento e, em função de mim mesmo, vou a fechar a escalação. Sempre que o Sport competiu e jogou, sempre hemos apresentado em campo no melhor que baixo minha consideração hemos tenido. Esta final não será uma exceção em torno a isso. Perfeito. E Alan, diferente de Sosso, que pode promover algumas mudanças ao longo do campeonato, você é o oposto, também por conta de desfalques. Então, o que é que o torcedor pode esperar para o clássico de amanhã? Deve seguir com essa linha de poucas mudanças ou, de repente, para o clássico, você está programando alguma novidade? Boa tarde. As mudanças que a gente vem procurando fazer para melhorar o nosso desempenho e principalmente para a gente oscilar o mínimo possível são aquelas que estão à disposição. Né? Nós, conversando ontem com os atletas, colocamos isso, né? Dentro do elenco, apenas um atleta que vem trabalhando dia a dia com a gente ainda não estreou, que é o Felipe, né? Um zagueiro da base, os demais todos tiveram oportunidade. Isso é uma coisa que a gente procura fazer em todos os clubes que a gente passa, mas as limitações elas ficam mais por conta das lesões. Nós tivemos ali, como eu falei, algumas lesões seguidas, repetitivas e nos setores, principalmente do meio para frente. Então a gente vai procurar sim, colocar em campo aquilo que a gente tem de melhor, procurando também em alguns momentos neutralizar o máximo possível aquilo que o Sport tem de melhor. E dentro daquilo que a gente vem fazendo, como eu falei e vou repetir sempre, a gente trabalhar para oscilar o mínimo possível. Ainda mais quando se trata de duas partidas finais, essa oscilação durante o próprio jogo, ela tem que ser a mínima possível para que a gente possa buscar o resultado e, consequentemente, o nosso objetivo. Boa tarde, meu nome é Irce, estou pelo Globo Esporte. Minha pergunta vai para os treinadores. Está saindo algo? Sosso, sua primeira final pelo Esporte e você tem um perfil bem enérgico na beira do campo, mas você não vai estar nesse primeiro jogo, não vai estar lá no gramado. Queria saber como é que está a sua ansiedade e como é que vai ser acompanhar o jogo à distância. Bom, lamentavelmente eu não vou poder assistir ou estar frente ao grupo, mas me acompanha uma comissão que acredito que tem muitos argumentos para poder trabalhar no dia de manhã com capacidade e com qualidade, mas temos muita confiança em jogadores que têm
claridade em quanto a conceitos, em quanto a plano de jogo. Eles são jogadores que eu denomino de um treinador tem que colocar ferramentas, planificar, desenhar um plano de jogo muito claro, mas eles têm capacidade de desenvolver com certeza isso que nós entregamos. Mas amanhã eu não posso assistir, não posso estar presente, mas isso não é relevante nem significativo. Eles são muito fortes, conscientes de nossa búsqueda, e acho que é uma situação que os jogadores vão enfrentar com muita interesse. Professor, o senhor falou muito sobre a oscilação do time, mas também eu falo que chegou na final e avançou na Copa do Nordeste. Apesar disso tudo, tem uma pressão muito grande da torcida em cima do senhor, do seu trabalho. Como é que está para o clima para essa decisão? Como é que você está lidando com essa pressão de conhecimento? Boa tarde. Motivado. Nós que vivemos do futebol, diferente de outras profissões, a gente vive sob pressão 24 horas por dia. Isso é inerente à profissão do treinador. E a gente tem que saber conviver com isso, ainda mais quando se trata de clubes de camisa, né? Clubes tradicionais. Então a gente sabe da nossa capacidade, né? Não à toa, como você bem falou, nós passamos de fase na Copa do Nordeste, nós estamos numa final do Pernambucano, coisa que ano passado ficou bem distante, né? Então tudo isso são situações que nós mesmos nos cobramos porque nós temos para dar, né? Acho que a expectativa ela é alta, a cobrança ela é alta, porque a gente só cobra de quem pode entregar alguma coisa. Então é o futebol brasileiro, é o futebol mundial, talvez aqui na América do Sul seja um pouquinho mais latente, né, essas situações. E quando se trata de decisão, tudo isso vira combustível a mais para todos nós, não só para mim, mas para todos os atletas, que, como eu falei, a gente se incomoda assim em oscilar em alguns momentos, mas já provamos que desempenho nós temos condições e nós temos qualidade para entregar. Boa tarde a todos. Vou fazer a pergunta para os dois capitães, começando com o Rafael Thierry. Rafael, a defesa do Sport vinha levando muitos gols nos jogos da Copa do Nordeste, mas nos últimos dois jogos conseguiu vencer sem ser vazado. Como é que fica essa confiança nesse momento defensivo do Sport para essa final contra o Náutico? Boa tarde. Acho que, sem dúvida, era algo também que internamente a gente falava muito sobre isso, né? Claro que quando a gente fala da parte defensiva, a gente fala de todo o contexto. Mas acho que o que você falou é importante, que nos últimos dois jogos a equipe conseguiu suportar muito bem esse momento do jogo. A gente vem crescendo nesse aspecto, né, que é o aspecto defensivo. Eu acho que muito importante nesse momento, espero que a gente possa fazer não só defensivamente, mas também ofensivamente duas grandes partidas para que no final a gente consiga alcançar o nosso objetivo. E agora para o Rafael Vaz. Rafael, no Pernambucano, o Náutico foi um dos melhores mandantes da competição. Na Copa do Nordeste foi o contrário, o Náutico se deu muito bem jogando fora de casa, mas em casa não conseguiu vencer. Como é encontrar esse equilíbrio numa decisão tão importante como essa? Bom, que mantenha-se, né? Mandante, se a gente conseguir fazer um grande jogo amanhã, conseguiremos ir muito forte para o próximo jogo. Acho que o equilíbrio está em se manter jogando bem, performando bem. Acho que o que está nos atrapalhando agora, acho que pode nos ajudar bastante. A gente conseguir ter um bom equilíbrio, a gente consegue fazer bons jogos. Acho que essas duas partidas dependem muito de como vamos estar mental. Acho que fisicamente nós estamos muito bem preparados. Acho que o mental vai dizer por si próprio, e eu tenho certeza que o mental do nosso grupo está muito forte. Acho que passamos por algumas coisas e conseguimos chegar juntos. E vamos passar por mais essas duas rodadas aí, duas partidas juntos novamente.
para a gente encerrar, de lá para cá, eu queria que cada um pudesse mandar uma mensagem, né, para a sua torcida, falando sobre essas finais aí do Campeonato Pernambucano Bet Nacional 2024, começando ali pelo Rafael Thierry, depois o Sousso, o Alan e terminando com o Rafael Vaz. Primeiramente, agradecer, né, ao nosso torcedor, que se fez presente durante todo o campeonato, toda a competição, e não é de hoje, né? Eu que estou aqui há mais tempo, sei o quanto o nosso torcedor é importante, sempre foi para nós, então deixo aqui meu agradecimento. E peço, acho que amanhã não vai poder estar lá presente, né? Porque o quanto é bonito, eu já joguei nos aflitos com o torcedor rubro-negro ali atrás do gol fazendo a festa. Infelizmente amanhã não vai poder, mas eu tenho certeza que cada torcedor vai estar em casa, vai estar passando a sua energia positiva para toda a equipe. E se Deus quiser, no próximo final de semana vai poder estar lá na Arena Pernambuco junto conosco, para que possamos fazer mais uma grande partida e conseguir o objetivo nosso junto aí, torcedor, comissão técnica, atletas, direção, todo o clube junto. Valeu, um abraço. E, dividindo com o Rafa, reafirmar nosso compromisso para alcançar um campeonato histórico que engrandeça a história de nosso clube, e que eu sempre penso que o futebol foi criado para a alegria dos povos. Agora nós temos a responsabilidade de representar essa ilusão, esse sonho de fazer mais grande a história de futebol. Amanhã é uma grande oportunidade e vamos fazer com responsabilidade e com alto compromisso para tentar vencer e depois quedar de cara à segunda final. Pedir ao nosso torcedor, mais uma vez, né, que nos apoie, que acredite, que continue confiando como sempre fez. Se nós temos um desempenho, né, no estadual dentro da nossa casa tão positivo, é por conta muito também da nossa torcida, né, que sempre acreditou, que sempre nos apoiou e que nós queremos a mesma coisa que o torcedor, né? Nós queremos também as vitórias, nós queremos alcançar os objetivos e nesse momento, né, que é um momento de alegria, nós temos também que vê o lado de desfrutar esse lado junto com o torcedor, né? Que a gente possa fazer uma festa antes, durante o jogo, né? O futebol sem violência, sem o lado ruim, é fundamental, né? Que sirva de exemplo o comportamento da nossa torcida, não só para os adversários, mas para o Brasil todo. E pode ter certeza que a gente vai fazer de tudo e mais um pouco que tiver a nosso alcance para representar o nosso torcedor. A gente sabe que o ano passado foi um ano triste, né, para quem torce para o Náutico, e esse ano nós estamos no ano de reconstrução, nós estamos no ano de reestruturação, buscando objetivo e procurando colocar o Náutico no lugar onde ele merece, né, que é disputando títulos, que é subindo de série, que é buscando vitórias, porque a nossa torcida é uma torcida apaixonada e a gente entende essa paixão e transforma essa paixão cada vez mais em combustível. Então, entrega, dedicação, comprometimento, seriedade não vai faltar. Então, a gente conta muito, muito mesmo, com o apoio do nosso torcedor, que pode fazer a diferença a nosso favor. Bom, que o torcedor compareça realmente. Nós vamos estar jogando na nossa casa, que ele não esqueça disso. Que a casa é nossa e a gente depende muito deles. Eu tenho certeza que vai ser um grande jogo, vai ser uma grande final. E que eles podem ter certeza que, se Deus quiser, nós vamos conseguir o nosso objetivo. E com o apoio deles, a gente vai ficar muito mais forte. Muito obrigado. A gente agradece a presença de todos, agradece a presença da imprensa. Obrigado a você que acompanhou aí pela TV FPF. Esperamos dois grandes jogos amanhã, neste sábado, dia 6 de abril, lá na Arena de Pernambuco. Até a próxima. Continue nos acompanhando aí nas redes sociais FPFPR. Muito obrigado a todos.
Marcelo.